Você já levou o seu bichinho de estimação para tomar vacina contra a raiva? Já? Hoje a Secretaria de Saúde está vacinando, gente, cães e gatos até as 4 horas da tarde. Carol Rabelo voltando com informações ao vivo pra gente, né, Carol? Me conta aqui, quem é que pode tomar essa dose de hoje, hein? Olha, Nicole, acontece então neste sábado também a vacina antirrábica para cães e gatos. Então, para quem nos acompanha, que tem aquele bichinho de estimação, um cãozinho ou gato, aproveita aí o dia para levar, porque eles estão vacinando até às 16 horas. São vários postos também espalhados em todo o Distrito Federal e esses postos estão disponíveis através do site da Secretaria de Saúde, que é o saúde.df.gov.br. Ali, os proprietários, os donos desses animais conseguem ver a documentação necessária que é preciso levar para então conseguir vacinar os seus bichinhos. A gente lembra aqui que os requisitos para vacinação é que o animal precisa ser maior de 3 meses e o tutor desse animal maior de idade. Também é necessário levar o animal até esse posto, até essa unidade física e o documento de identidade. A gente lembra aqui que essa ação da Secretaria de Saúde, em 37 dias de campanha, eles já vacinaram cerca de 180 mil cães e gatos no DF. A intenção é vacinar ainda mais animais, né? A gente lembra aqui que a raiva ela é transmitida para nós, humanos, através de lambidas, mordidas ou até mesmo arranhão, que foi o caso que acabou tirando a vida do adolescente no mês passado, que a gente noticiou aqui no jornalismo da Record TV, que no dia 20 de maio, um adolescente de 18 anos acabou sendo arranhado por um gato e alguns dias depois esses sintomas foram aparecendo. A gente lembra também que os sintomas são fortes dores de cabeça, dores no corpo, nos olhos e aquela moleza como se fossem uns sinais de gripe. Então esse adolescente, infelizmente, ele acabou sendo internado, ele ficou em estado grave e não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo. Então a gente alerta que a importância de quem tem esses animais de estimação em casa, tanto cães quanto gatos, que vacinem os seus bichinhos. E é por isso que a Secretaria de Saúde realiza essa campanha. A campanha já acontece aí há 37 dias. Eles já vacinaram cerca de 180 mil animais, mas eles esperam vacinar ainda mais para então proteger os nossos bichinhos e também a todos nós, Nicole. Importante alertar o pessoal de casa, porque tem um jeitinho, uma forma correta de levar os bichinhos para vacinação, né, Carol? Exatamente, Nicole. Os gatos, eles precisam estar dentro daquelas caixinhas, né, para proteger, então, para que eles não tenham contato com outros animais. Já os cães, eles precisam estar com coleiras e também com as focinheiras, porque a gente até acompanhou dia desses e mostramos aqui também no Balanço Geral, porque quando esses bichinhos vão tendo contato um com o outro, às vezes eles acabam ficando mais nervosos ali, né, brigando um com o outro. Então a gente precisa acalmar esses animais e a vacinação é muito rápida, Nicole. É bem rapidinho que os funcionários da saúde estão ali disponíveis para aplicar essa dose rapidinho. Então eles conseguem vacinar esses cães e gatos. É questão de menos de um minuto, eles já fizeram todo o protocolo ali de vacinação e a gente acaba então protegendo a todos nós e, é claro, os nossos animais também.